5 horas da manhã. E eu sentado lá, é da semana. Parece até bem. Eu já peguei uma gordinha, uma magrinha. Paguei cerveja na praia, eu já peguei uma. Ei, Salvadeira, equipe bota a mãe no Pernambuco. E mais um dia de tudo, infelizmente acabou. E elas me pediram pra eu deixar em casa, eu disse... Obrigado pelo relógio, viu? Obrigado pelo relógio. Tô sabendo que foi a bicha. E 5 horas da manhã, tumba, cê deixou. E eu, sentado lá, quero cê deixou, vindo a merda de som. Pois só vivo com o Henrique. Eu já peguei o acorde. Paguei cerveja pra ele, eu já peguei. Ô, derrebida! Pneus, tu queria Natal, joga, eu disse, ó o reboque São Judei, era no fim, vai de busão, olha, eu disse vai, tentou, tchac, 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 eu disse vai, e vai, vai, cê no pé, toca, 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 ó os pedinhos, vai. Olha a galera de Natal em peso aqui hoje, hein? E dia 26 eu tô no Cirquinho.